dia, boa tarde, boa noite. Apesão 88, tá? Vamos resolver um problema aqui que a pessoa tinha feito cabeçote para ele. Aí veio talvez, porque o carro veio futuramente o surto ia dar problema, mas não é não, tá um grilo. Quando acelera, provavelmente 90% é a bomba d'água ali embaixo ali, tá? Vou ver aqui, ó, quer ver, ó? Olha o grilo. O barulho vem aqui debaixo dela, ó. Olha como é que tá aquela coisa dele? Eita! Olha o grilo aqui, ó. Beleza? Tá aí o problema. Tá bom? Vou trocar aquela coisa pra ele, porque ele quer que já vai trocar os rolamentos. Esse rolamento aqui tá roncando muito, não dá nem pra escutar agora por causa do motor ligado. Mas vou desligar o motor aqui do Santanão. Aí agora, esse rolamento aqui tá roncando mesmo. Ó. Olha o ronco. Isso aqui vai ter que ser trocado mesmo. Deixa eu alinhar a roda aqui. Aí eu já falei pra eles, vai trocar um, troca os dois, que se troca esse, o outro lado estoura. Parece que é tempo de vida deles mesmo, né? Tá roncando aquele lá, e esse aqui não tem nada. Nada de ronco, mas... falei pra ele, a opinião de um tonto, né? E se troca um, troca os dois. Tinha feito cabeçote pra ele faz uns 4 meses aí, mais ou menos. Tem até no canal aí o vídeo desse Santana que tinha queimado junto. Tava bichado pra caramba, muito bicho. Fiz a solda e planei e coloquei pra ele aí. Aí agora vamos entrar nesse danado aqui, né? Tirar lá fora, tirar a capa, tirar tudo aqui, tirar a frente aqui, senão não sai. Pensa uma bombinha chata. Vou tirar, bem dizer, quase tudo dele para conseguir remover. Tá bom? Então vamos dar um andamento aqui. Eu vou soltar essa correia aqui já, pegar o pressionador aqui e já tensionar o moleque aqui para tirar o taceiro tá cantando essa correia. Provavelmente eu troco essa correia também aqui. Todo dia tá bem já marcadinho. Isso todo dia tá tendo que passar uma vela nela para ficar gritando na orelha dele. Mas vamos ver aqui que nós vamos resolver aqui. Beleza, pessoal? Já que eu volto aí, dando continuidade ao vídeo, mas não esquece, like, se inscreve, você que não é inscrito, se inscreve no canal, tá bom? Então hoje vai ser aqui o Santanão AP, troca da bomba d'água, conforme vou trocar essa correia aqui, troca do rolamento esquerdo que tá roncando e troca do rolamento direito também. Fechou? Já que eu volto aí, pessoal. Galera! Terminei, ó, desculpa de eu ter mostrado, mas eu já coloquei tudo novo, tá, adiantei. Eu tava mexendo com um caminhão também lá no posto de gasolina. Tá, trabalha fazia 4 dias o caminhão, fui lá arrumar pro cara, tá bom? Aí eu peguei com muita pressa aqui, tô com o dono aqui, ó. Vai ter que fazer o quê? Mandar deixar o like, se inscrever no canal. Deixa o like, se inscreve no canal, que aí o homem é bom, hein? Seguir, né? Seguir a gente no canal pra ajudar, né? Já é o dono do carro, viu, galera? Ó, tá aí, ó. Aquela barulheira que eu mostrei pra vocês aqui no começo do vídeo. Vamos acelerar aqui agora aqui, ó. O meu motor tá frio ainda. Ó. Eles dão uma ajeitada no ponto deles ainda, acabaram de acertar o ponto, tá? Porque agora eu mexi. Essa polia que vai aqui dentro, que roda o rotor lá, pessoal, tava sem a trava, tá? Aí eu peguei, tinha uma trava ali do outro eixo, coloquei aqui, onde vai a correia dentada. Mas tá aí, ó, trocadinho novo, tudo gerado, a correia de fora.
bomba d'água nova, os dois rolamentos tá trocadinho também. Olha o retorno bonito aqui, ó, na lenta. Vou até fechar. Eu coloquei aditivo aqui também pra ele, andando só no aditivo. Desde quando eu fiz cabeçote pra ele aí, ó. Aí, fechar bem pra depois da pressão, beleza? Ó. Então tá aqui, as peças eram velhas, não é propaganda, ó, bomba d'água Shadec. Aí os rolamentos foi colocado tudo SKF, tá bom? Não é propaganda nenhuma. Correia da Daico. Aí a coifa também da Spicer, tá bom? Foi colocada a coifa da Spicer. Beleza? Tudo zeradinho, dois rolamentos, bomba. Tudo zero. Zerado. Aí vai pra acabar aquele aquele ronco que tá na orelha dele. Beleza, ó? Ó, colocada a coifa nova também, ó. Fechou, galera? Tá aí, ó. Gostou? Like, se inscreve no canal, na dúvida tamo junto. Abraço a todos, meu zap fica sempre na descrição de todos os meus vídeos, tá bom? Abraço a todos, fiquem todos com Deus, valeu!